mais um programa Pensar Política. Hoje tenho comigo o arquiteto Nuno Coelho, que para além de presidente da Junta de Freguesia de Rabim de Monte, é também membro da Comissão Nacional do Partido Socialista e membro do Secretariado da Federação Distrital do Porto do Partido Socialista. É um político que está na presidência da Junta para 11 anos, e que, portanto, está neste momento a apoiar a moção do António Costa, cumprir alternativas consolidadas para essa. Podemos começar por aqui. Peço ao arquiteto Nuno Coelho que apresente um pouco a linha mestra desta moção, sem de facto entrarmos nada, porque teve outras coisas para discutir, mas de facto a governação de António Costa tem vindo a demonstrar que era possível fazer alternativas às políticas de austeridade. E esta moção vem um pouco repor essa componente da esperança, essa componente da alternativa com esperança. Sim, exatamente. Muito boa noite. Obrigado pelo convite. E já agora é sempre um prazer vir aqui à Mar FM e poder debater política de uma forma, digamos, desinteressada, mas de uma forma leal, aquilo que são os valores intrínsecos da própria política, que é a informação dada ao público. Eu sou apoiante desde a primeira hora de António Costa e aquilo que eu tenho vindo a perceber nestes anos que já vou apoiando António Costa, principalmente naquela primeira moção e naquele primeiro combate político interno dentro do Partido Socialista, em que ele apresentou-se como alternativa dentro do Partido Socialista à candidatura a primeiro-ministro, e que nas células primárias, onde milhares e milhares de cidadãos se envolveram nessa candidatura interna do Partido Socialista, dando um grande exemplo de cidadania e de intervenção política dentro de um próprio partido que poderia vir a decidir, e decidiu decididamente, com certeza, aquilo que são os destinos atuais de Portugal. E eu tenho vindo a acompanhar António Costa, e aquilo que mais aprendi e mais entendo que António Costa é uma mais-valia na política é porque o centro de todas as políticas pensadas e colocadas ao serviço da população são sempre centradas naquilo que é o valor fundamental da pessoa, as pessoas acima de tudo. E esta moção estratégica que ele leva ao Congresso Nacional do Partido Socialista é exatamente duas frases que dizem tudo aquilo que tem sido até hoje a atitude de António Costa dentro do Partido Socialista e também como Primeiro-Ministro, que é cumprir uma alternativa que foi sempre possível e que o Partido Socialista sempre disse que era possível fazer uma alternativa àquela que foi a política de austeridade de 4 anos, de autêntica desgraça a nível social e a nível económico da política do governo de direita, do PSD-CDS, e veja-se esta incoerência com o atual líder da oposição, Pedro Passos Coelho, que foi durante 4 anos Primeiro-Ministro, até pede às instâncias europeias para serem austeros e que possam punir Portugal por não ter cumprido o déficit de 2015, o qual ele próprio foi o grande responsável. Portanto, António Costa sempre disse, e o Partido Socialista sempre disseram, que era possível ter uma alternativa, e foi possível, e a alternativa está a ser colocada no terreno e está a funcionar bem. Mas não temos que a União Europeia, nesta sua crise de identidade, venha a pôr uma pressão enorme sobre o governo de Portugal, porque não corresponde um bocado àquela ideologia que eles tanto defendem, que tanto... Aliás, quer dizer, é notório porque o Fundo Monetário Internacional, ao longo de tantos anos, veio dizer que as políticas foram erradas. Sim. Aliás, muitas vezes, aquela que era, digamos, o rosto das próprias aplicações da austeridade a nível europeu, muitas vezes disseram que era austeridade a mais e que as políticas seguidas ou implementadas e obrigadas a que as pessoas pudessem ser tão punidas, quer em Portugal, quer na Grécia, sempre foi dito que eram políticas demasiado fortes e que não estavam a estimular a economia. Antes, pelo contrário, estavam a matar aquele pequeno tecido de pequenas e microempresas que ainda iam fazendo com que a economia fosse... A sustentar o emprego, não é? Agora, quando nós temos a senhora Lagarde a dizer exatamente isto, com um sorriso nos lábios,
mas sempre implorando a austeridade para os países do Sul, mas dizendo que realmente, se calhar até era demais, nós temos uma Europa envergonhada e uma Europa que vive uma grave crise de valores, principalmente os valores humanitários, os valores sociais. E os valores humanitários, vejam-se naquilo que está a acontecer perante esta migração diária e este fluxo diário de pessoas que entram na Europa. A Europa não está a saber lidar com aquilo que é o base, digamos, daquilo que está na gênese da União Europeia. São as políticas humanitárias, as políticas sociais, a própria identidade social da Europa está completamente em crise. E hoje em dia consegue-se assistir a que aqueles países que supostamente até seriam menos humanitários e menos passíveis de receber tantos refugiados, são aqueles que abrem mais os braços. Porquê? Porque também os países do Sul estão muito, muito penalizados com as políticas de austeridade. E, portanto, há uma alternativa que está a ser posta em Portugal e está a funcionar. E pode-se chamar tudo e mais alguma coisa a este governo, ao apoio dado por este governo na Assembleia da República, mas este governo funciona, está a funcionar, está a mostrar que esta alternativa é possível e que esta alternativa é capaz de mudar, embora no ritmo mais lento que é aquilo que nós podíamos querer, mas a economia global também assim o obriga, mas é possível e está a dar exatamente passos significativos a dizer que a alternativa é possível e estamos com uma alternativa a ser aplicada e estamos a contrariar tudo aquilo que durante 4 anos nos disseram. Eu só estava a dizer é que, acompanhando um bocado o raciocínio, estava a dizer é que, nomeadamente na questão da política dos refugiados, Portugal pode ter muito a ganhar, porque teve uma crise migratória muito grande com os seus melhores a terem necessidade de emigrar para outros países, e receber refugiados pode repor alguma demografia perdida ao longo dos últimos 4 ou 5 anos. Só que aqui eu acho que as pessoas que devem refletir e quem está na área social deve refletir, porque não é exatamente a mesma coisa. Nem é comparável, mas é uma reposição demográfica. Mas eu, por exemplo, eu posso dizer que nos anos 60, anos 50 ainda foi relativamente pouco, mas nos anos 60, que foi uma migração massiva para o centro da Europa, para a Europa interior e norte, mas mais França, Alemanha, aquelas áreas ali circundantes, essas áreas que foram fustigadas pela guerra, esses países estavam receptivos a muita mão de obra. E eram países que estavam a florescer a nível da economia, porque após o Plano Marshall houve um incentivo e um incremento muito grande na economia, nessas economias, para começarem a florescer. E hoje em dia esses países são pujantes. Agora, esse período é completamente incomparável com aquilo que estamos agora a viver. Portugal... Mas eu estava a falar disso, estava a falar da nossa crise migratória recente, nos últimos 4 anos, daqueles que saíram, a maioria jovens... Mas aí é que está o problema, é que os jovens saíram à procura de emprego, não foram só para ter melhores condições de vida, foram também, e não foram só para contribuir para que esses países estavam a precisar do contributo deles para poderem florescer, que foi o caso dos anos 60, por exemplo, mas eles foram à procura de emprego, foram à procura de novas condições de vida, só que percebeu-se é que em Portugal não havia possibilidades de eles poderem ter com dignidade e exercerem as suas funções. Nós, ao termos um fluxo migratório, é preciso que nós possamos ter também aqui capacidades de acolhimento e condições para que toda a gente que vem em migração para Portugal possa trabalhar. Hoje em dia a nossa economia não permite, daquela maneira como aconteceu nos anos 60 e 70, aos portugueses no exterior, não permite agora aqueles que vêm para cá, porque nós não temos uma economia florescente, porque senão nós teríamos que chamar os nossos jovens novamente para cá. E se nós tivéssemos uma política, e vamos lentamente, estamos a implementar, e o Partido Socialista, juntamente com os partidos de esquerda que suportam a Assembleia da República, estão a tentar lentamente implementar uma política para que os nossos jovens, chamados cérebros, aquelas pessoas com formação superior que saíram, possam regressar lentamente. Porque nós não temos mercado de trabalho atualmente para acolher todos os jovens e para dar dignidade no emprego a todos eles. Porque essa geração que saiu é uma geração que não está perdida, mas é uma geração que se vai fazer sentir muito à frente, dentro de alguns anos, principalmente por causa dos filhos que já estão nascidos no exterior, em que nós vamos ter uma política e uma demografia muito, muito diminuta, quando for essa geração a ter os filhos para cobrirem os próprios gaps que vão surgindo de geração para geração em termos populacionais.
E, portanto, nós vamos sentir dentro de 10, 15 anos aquilo que são os fluxos migratórios de milhares de jovens que saíram nos últimos 4 anos. E que estavam na pluralidade para procriar. Exatamente, e também para contribuir para a sustentabilidade dos sistemas, quer da Segurança Nacional, quer do Sistema Nacional de Saúde. Quer dizer, essas divisas que estão agora aí para fora dificilmente virão para cá, porque lá, nesses países de acolhimento, eles têm boas condições, mas há uma coisa que faz toda a diferença, é que eles são tão bem preparados que eles integram-se. Falam a língua, já saem daqui para esses países a falar as línguas desses países, já estão preparados. Muito bem preparados nas nossas escolas públicas, na maioria. Na maioria. E veja-se que houve aqui um grande incentivo na escola pública, um grande incentivo, principalmente a nível, é um grande investimento e um grande incentivo, principalmente ao nível do ensino superior. E os nossos jovens, aqueles que são acolhidos de braços abertos pela Alemanha, pela Inglaterra, pela França e outros países, são acolhidos, são logo colocados normalmente nas redes públicas de emprego para lhes dar estabilidade, para lhes dizer, meus amigos, vocês chegaram cá, fiquem cá porque nós precisamos de vocês. É pena que nós, durante 4 anos, tivéssemos tido uma política de um governo completamente austero e completamente de costas voltadas para a juventude, em que, ao invés de ter feito políticas para integrar e para dar continuidade dessa juventude... Para estimular a economia, não é? Para estimular a economia, fez exatamente o contrário. Exatamente. E até abriu portas para que eles pudessem sair para o exterior. E isso vai nos custar muito caro. Já, aliás, já nos está a custar caro. Por acaso... Desculpa, só não falei da segunda parte da de consolidar a esperança, que é muito importante. Consolidar a esperança. Porquê? Porque se nós provamos que há alternativa àquilo que foram 4 anos de políticas de austeridade do anterior governo, também temos que provar e temos que dizer às pessoas que há a possibilidade de nós termos esperança no futuro. Não estamos condenados a sermos o paísinho pobre do sul da Europa. Não estamos condenados a ser subservientes ao norte da Europa. Não estamos condenados a ter aqui alguém que nos vai gerindo as contas públicas. Não estamos condenados a isso. Nós estamos condenados, isso sim, a sermos portugueses orgulhosos, olhar e a pensar naquilo que nós queremos para o nosso futuro e com autonomia dizer que queremos ir por aqui. E, portanto, isso aí tem que ser também dito aos portugueses. Há que ter esperança, porque é possível ter uma alternativa que está a ser implementada e que vai começar a ter frutos muito visíveis na nossa economia dentro de muito pouco tempo. E, portanto, já começa também a ter algum investimento estrangeiro, já começa também a perceber-se que a própria população valoriza aquilo que estão a ser as políticas implementadas por este governo. E, portanto, haja esperança no futuro. Aliás, tanto eu tenho de força daquilo que acabas de dizer relativamente ao dinheiro colocado na economia através do CREN, que estava parado e que agora o governo conseguiu desbloquear na medida em que conseguiu abrir candidaturas e que representa uma verba importantíssima de investimento. Eu não quero falar de economia, de macroeconomia, não quero entrar para esse campo, mas há uma coisa que nós temos que ter a noção. O novo quadro comunitário, Portugal 2020, e aqui para o Norte 2020, foi com pouca circunstância apresentado. E nós estamos em 2016, estamos a chegar a meio de 2016, e o que é certo é que nós, em termos de políticas e em termos de incentivos para as empresas, foram zero. E, portanto, criou-se uma teia burocrática de tal maneira, então as CCDRs foram demasiado expert nesta matéria, que hoje em dia nós metemos candidaturas, as empresas estão completamente sem saber como fazer. Os textos legislativos são francamente horrorosos para quem quer interpretar aquilo. É de tal maneira que não há candidaturas que sejam aprovadas, porque a burocracia é de tal maneira que ninguém entende. E as próprias CCDRs não conseguem entender a burocracia que elas próprias criaram. É verdade. E, portanto, durante este largo período, o investimento e os milhões disponíveis estão parados, não há investimento. E é só agora que este governo começa a deslindar este modelo e começa a colocar a economia com esses incentivos que foram criados para a própria economia. Falámos há pouco da escola pública e portanto, introduzi aqui o tema dos contratos de associação. Como vês esta questão dos contratos de associação e esta guerra ou esta guerrilha entre a escola pública e a escola privada? Sendo certo que a escola privada tinha um objetivo, que era ser complementar, os contratos de associação tinham um objetivo, que era na escola privada complementar a ajuda
pública, e isto no anterior governo parece que se inverteu nos novos contratos que foram assumidos. Sim, lá está, mais outra incoerência. Se alguém no passado, e muito bem, pensou que não havendo alternativas na escola pública, deveríamos fazer parcerias público-privadas com o privado, de poder colocar as pessoas e os nossos alunos em igualdade de direitos com todos os outros, e poder fazer contratos de associação para escolas privadas, para que não haja nenhum aluno que possa ficar fora do sistema, isso foi uma política bem pensada, eu achei com uma grande complementaridade entre uma parceria pública ou privada. No entanto, e esta é a grande incoerência, aquele governo que tanto diabolizou o Estado dentro das empresas, o Estado dentro daquilo que eram as parcerias público ou privadas, e que tanto criticou as parcerias público ou privadas, agora, na oposição, parece que se lembrou e está exatamente a defender que o Estado continua a meter milhões e milhões nos privados, quando há ao lado alternativas públicas. Ora, isto é de uma enorme incoerência. Isto é de alguém que anda a brincar com as coisas demasiado sérias para se brincar. Ouvir o Pedro Passos Coelho dizer que há muito Estado dentro das empresas é uma coisa de outro mundo. Quer dizer, esse senhor não esteve em Portugal nos últimos 4 anos, ou então quem esteve a gerir os últimos 4 anos não foi esse senhor. Porque ouvir Pedro Passos Coelho dizer exatamente isso e ler, porque ouvir é uma coisa, ler, porque nós aí poderíamos ter alguma dúvida, porque se eu falar que ele disse, mas ler aquilo que ele escreveu e ler exatamente aquelas citações feitas em órgãos públicos, isto é de guardar aos céus, isto é de alguém que anda a brincar à política, e nós andamos, parece que andamos a ser geridos por um indivíduo e por uma cambada de indivíduos, peço desculpa dizer uma cambada de indivíduos, que é aquilo que me apraz dizer, porque isto é demasiado certo para andar a brincar. Nós estamos todos com 4 anos de atraso e com 4 anos de austeridade nas costas, e eu falo enquanto autarca, porque eu tenho projetos que foram 4 anos, durante 4 anos congelados praticamente, porque metia-se à frente daquilo que era essencial para as populações, outras coisas que nem vale a pena aqui estar a falar. Mas ter pessoas a gerir durante 4 anos Portugal e com este tipo de intervenções, dá a sensação que nós fomos geridos exatamente por uma cambada de pessoas irresponsáveis. Agora, relativamente aos contratos da associação... É que agora até o ministro mais atacado pela comunicação social é o ministro da educação, não é? Sim, até porque é um ministro que é impoluto na política, porque sai de uma base que não tem nada a ver com as escolas e com os juventudes partidários. É um ministro que na sua vida privada sempre se pautou por uma enorme responsabilidade no seu percurso académico e depois no seu percurso profissional. É perfeitamente consensual que foi sempre alguém que no exterior valorizou aquilo que é o português, aquilo que é o cérebro português, aquilo que foi aquilo que sempre nós andamos a apelidar, porque a engenharia e a tecnologia e a inteligência portuguesa é tão boa ou melhor que a outra, que a do exterior. Como ele é impoluto desse ponto de vista, há que tentar atacar e há que tentar desmoralizar alguém que está com uma linha condutora, no sentido de pôr a educação onde ela deve estar. É que a comunicação social tenha lançado um artigo sobre, uma reportagem sobre o ministro da Educação, depois de ele ter desmentido e depois de ele ter demonstrado, através de documentos, que era falsa a base de dados que tinha fornecido. Mas infelizmente a nossa comunicação social tende a ser uma comunicação social completamente refém de alguns lobbies. E nós sabemos como é que as coisas são feitas, porque todos os dias nos entram pelas televisões dentro notícias que são completamente absurdas. E o Tiago Brandão Rodrigues, que lá está, é o tal cidadão comum, digamos assim, que entra na política num órgão de soberania, num órgão governativo, e é preciso atacar o cidadão, porque não sabemos o que é que ele fez na política, porque podia ter uma ou outra base menos própria na política, mas não. Como é um cidadão comum, como foi alguém que fez um percurso independente da política e que foi integrado num governo, há que tentar denegrir a imagem deste próprio cidadão. E, portanto, eu acho que o Ministro da Educação tem uma linha condutora muito, muito bem delineada e que não vai sair dela. E o Primeiro-Ministro tem a firme certeza que é por aí que tem que seguir. E estes contratos de associação, veja-se uma coisa, nem todas as escolas privadas que têm contratos de associação estão contra eles. Ou estão contra, digamos, a finalização dos contratos de associação daqui a 3 anos. É que há duas coisas completamente distintas. Uma coisa é nós entendermos que
os contratos são para ser respeitados e, portanto, quem tem contratos de associação vão ser respeitados até o final do período letivo onde estão a ter os... Mas cumprir os contratos. Cumprir exatamente os contratos. Portanto, não há nenhum aluno que possa ser retirado, digamos assim, de uma escola privada ou de um colégio privado e seja colocado numa escola pública. Ninguém vai fazer isso. Primeiro faz o seu ciclo de estudos e depois os contratos de associação serão feitos, são revistos e muitos deles não serão. Parece-me que uma das razões que os levam a tentar judicialmente quanto ao governo, quanto ao Estado, neste caso, é dizerem que já querem direitos adquiridos. Sim, mas isso, e eles que andaram a para até casa de direitos adquiridos. É? Mas isso cai pela base exatamente porque vão ser cumpridos até ao fim dos ciclos, digamos, letivos dos próprios alunos. Agora, o que não se pode assistir é a termos escolas particulares e privadas, colégios particulares e privados, com carrinhas e autocarros à porta, a levar os meninos da escola à casa e de casa à escola, ao lado de escolas públicas, alguns deles a menos de 100 metros, escolas públicas, que não têm, digamos assim, as mesmas condições de atração para que os alunos possam escolher a própria escola pública, e todos os outros alunos de todo o restante país tenham os próprios pais contribuir para que haja esta discrepância. Quem quiser ter boas condições, e as nossas escolas públicas, atenção, a maior parte delas foram intervencionadas e muitas vezes diabolizadas aquelas grandes intervenções que fizemos, principalmente em todo o parque escolar e pela parque escolar, são escolas de excelência, de boas condições, com grandes e ótimas condições. E muitas vezes, por causa destes contratos de associação, não se dá à escola aquilo que a escola merece. E nós temos que também ter a noção que para uma turma de um colégio privado, o governo dará à volta dos 80 ou 82 mil euros. E já foram revistos ao longo dos anos, já foram retiradas algumas verbas ao longo dos anos, porque já era uma verba considerável. Mas a mesma turma numa escola privada, pública recebe à volta de 50 mil. Portanto, mesmo aqui, há uma grande discrepância. Calculados os 50 mil... Porquê é que os contratos de associação não podem ser revistos para que os colégios particulares possam receber exatamente aquilo que as escolas públicas recebem? Mas eles digam que também ao longo dos últimos anos tenham sofrido alguns cortes. E mais vezes, só para finalizar, e mais uma vez... Eles aumentaram o número de turmas. Mais uma vez. Enquanto que no público estava a diminuir o número de turmas, nos privados aumentou claro, o número de turmas. Claro, é óbvio. Porque é estranho. Basta ter um colégio que tenha uma carinha que vai buscar os meninos a casa e que os leva a casa, passa o percurso escola-casa, casa-escola. E uma escola pública não faz isso. Quer dizer, os pais pensam duas vezes. Se o preço for atrativo e o é porque há alguma contribuição do Estado, uma participação do Estado, é óbvio que não é escola. Uma das razões que eles envolvem para que os contratos tenham continuidade são os 2 mil postos de trabalho que eles dizem que podem potencialmente mas os 2 mil postos de trabalho podem facilmente ser recolocados. As crianças vão para o sim, exatamente, obviamente. Quer dizer, isto é uma falsa questão. E eu não acredito, aquilo que se tem dito, eu não acredito que haja uns colégios privados ou escolas privadas que possam fechar com o contrato de associação finalizado. Não acredito. Ou então aqui uma alteração de todo o sistema de autossustentabilidade do próprio colégio. Eu não vou entrar naquele cenário que existe em Coimbra e que foi amplamente divulgado pelas televisões, não vou por aí, onde é um cenário dantesco em detrimento daquilo que é o parque escolar público. Mas o que eu tenho a certeza é que os colégios particulares e privados não têm com certeza e não estão à espera com certeza dos contratos da associação para ter autossubsistência e autossuficiência de poderem eles próprios ter o seu próprio meio de financiamento, porque senão, se estiverem à espera do contrato de associação, eu não acredito que haja algum que esteja à espera disso para fazer uma autossubsistência. Não acredito também que, por terem acabado ou por terem finalizado os contratos de associação, hajam colégios particulares que vão fechar. Isso também é uma falsa questão. E se os houver, estamos a falar de um universo que não é... no meio daquilo, dos números que se lançam em cima das mesas, não é significativo. Creio que são 93. Não são assim muitos aqueles que são prejudicados. Portanto, essa é uma falsa questão. Nós temos é que gerir bem o dinheiro, o parque, o dinheiro que existe, público, e investir mais uma vez naquilo que é público. E aqui, mais uma vez eu digo que aqueles que diabolizaram as parcerias público-privadas são aqueles que agora, por conveniência política, de agenda, se colocam ao serviço e ao lado dos privados, com uma grande e enorme incoerência,
dizendo e defendendo aquilo que antes não defenderam. E aqui há duas leituras. Ou realmente andaram-nos enganados durante 4 anos, ou então houve sempre, e parece-me que é isso que acontece, tentáculos e houve sempre expectativas para que nos meios privados, depois da política, possam florescer os cargos que eles tiveram a gerir Portugal. Como é que se compreende o cheque escola do Nuno Crato, o que, se, que teria, portanto, como repercussão, no aumento progressivo do privado, em detrimento do público, no sentido Crato, de futuramente Nuno Crato, privatizar o ensino? Deixe-me dizer que o Nuno Crato, para mim, era uma pessoa, antes de entrar na política, com este teor tão vincado, e era para mim uma pessoa que estava a gerir o Instituto de Matemática, estava ligado às matemáticas, era alguém que eu acho que achava na altura que tinha algum elan e até achei que seria na altura uma boa escolha para a educação. O Nuno Crato para mim é o maior flop político dentro do Ministério da Educação, o maior flop em termos de Ministro da Educação, e é seguramente aquele que simboliza aquilo que nunca se pode ser na política. Quando se vai para a política tem que se manter exatamente a postura que se tinha antes da de coerência acima de tudo. E o Nuno Crato foi um dos principais atores para destruir, tentar destruir a escola pública. Então é parece que sim. Bem, mas isso é a minha opinião. Nuno, o Nuno Coelho é, acima de tudo, um presidente de junta de freguesia, daquela que é, provavelmente, uma das mais inclusivas do país, porque acolhe no seu seio Agora, eu sei muitas pessoas com algumas deficiências e que, de facto, demonstram uma particular sensibilidade para a questão da deficiência. Eu sou um particular adepto da freguesia do Aguinho do Monte, como toda a gente sabe, mas reconheço este trabalho. O que é que tens a dizer sobre isto? Eu devo dizer que é com um grande apoio. É muito dizer, não é? É um tema que me apraz muito e que me dá uma honra e um orgulho imenso estar a falar. E é curioso que eu sou presidente de junta desde 2005, portanto já há uns anos. Fazemos na junta de freguesia do Aguinho do Monte. Nós desde 2005 tivemos sempre uma política que foi de integração de todos os cidadãos, quer com deficiência, sem deficiência, pessoas diferentes, pessoas com algumas particularidades. Demos sempre a oportunidade a toda a gente, porque para mim, acima de tudo, as pessoas contam e devem estar sempre no foco e no centro de todas as políticas feitas na autarquia. E muito recentemente, numa conversa tida com a APPC, com representantes da APPC, portanto, a Associação da Paralisia Cerebral do Porto, que vieram à Junta de Freguesia e Baguinho Monte pedir uma ajuda para uma determinada situação que foi logo viabilizada, a determinada altura eu perguntei porque é que tinham vindo desde a cidade do Porto até Baguinho Monte, passando por várias freguesias, por dois conselhos, pedir ajuda a Baguinho Monte. E na altura, a representante máxima da APPC disse-me que porque sabia que Baguinho Monte tinha alguma preocupação nesta área e que tinha dois ou três cidadãos com deficiência a trabalhar diariamente na freguesia. E eu, estamos a falar cerca de 4 meses, disse-lhe a ela, não, acho que são mais, comecei a contar e chegar facilmente a 11. E é um facto, nós temos 11 pessoas com deficiência, 11. Digo isto e repito, são 11 pessoas com deficiência diariamente a trabalhar na Junta de Freguesia do Aguinho do Monte. São vários aspectos, uns com contrato definitivo, outros com contratos de programas ocupacionais. Temos 11 pessoas com deficiência a trabalhar diariamente, são todos eles altamente rentáveis e competentes, dentro das suas áreas de influência e de trabalho. É óbvio que nós fazemos isto já desde 2005 sem ter um ónus de querer ser mais ou menos do que os outros. Para mim, o que contam são as pessoas, quer elas estejam integradas ou não, quer sejam deficientes ou não, quer tenham alguma particularidade ou não, como disse. Para mim, uma pessoa é uma pessoa e conta como as outras. E nós, ainda recentemente, recebemos a Secretária de Estado da Inclusão, ela própria, a Ana Sofia Antunes, ela própria, um exemplo de inclusão, e é pela primeira vez que temos uma governante como Secretária de Estado da Inclusão, que é cega. Ela veio à Junta de Freguesia de Baguinho Monte para amadrinhar a contratação da quarta pessoa a título definitivo na Junta de Freguesia de Baguinho Monte, que é a nossa telefonista Ana Filipa. E a Ana Filipa é cega, tal como a Secretária de Estado, e a Ana Filipa tem sido um exemplo
e uma bandeira que nós levamos e que nós diariamente indicamos como sendo um exemplo de integração de profissionalismo e de competência. E ela, nessa visita que fez, fechando a nossa Feira da Saúde, que foi uma semana dirigida e direcionada para a saúde em março, ela fez questão de dizer exatamente isto que estou aqui a dizer, que a Junta de Freguesia de Gabinete é um exemplo a nível nacional e um exemplo a seguir. E é óbvio que a mim dá-me uma particularidade em termos de autarca e dá-me um gosto imenso poder dizer que a Junta de Freguesia de Gabinete e reconhecer que é a Junta de Freguesia mais inclusiva do país, porque em termos proporcionais nós temos muita gente diferente a colaborar e um dos nossos lemas é apostar na diferença para provar que somos todos iguais. É uma das grandes obras que, um dos grandes projetos, André Alves, mas um dos grandes projetos que o Gabinete de Monte acolheu foi de facto a Cruz Vermelha, que está espelhada na símbolo que está ao peito e que de facto tem sido. Não foi combinado por acaso, mas. Tem sido um projeto que também a Junta tem acarinhado de uma forma muito particular e que tem tido um papel relevante no apoio. Conjuntamente com outras associações, mas que tem sido um fator importante de apoio à população mais necessitada. Lá está outra área em que me dá muito gozo e muito orgulho estar a falar. E a Cruz Vermelha, em contacto que fez comigo, no sentido de nós podermos abrir uma delegação no Conselho do Mar, há uns tempos, já tinha tido um núcleo em Gondomar, mas depois que teve dificuldades, aquilo, digamos que era uma coisa gira, um bocado no meio familiar, havia a necessidade de criar um conselho como o nosso, em Gondomar, novamente uma relação. E em contacto que tiveram comigo, nós resolvemos então fazer a criação da delegação de Gondomar da Cruz Vermelha. Convidei algumas personalidades para integrarem a primeira comissão administrativa, da qual Joaquim Figueiredo também fez parte e que agora passará a curador da própria Cruz Vermelha, mas implementámos no terreno aquele que era o grande projeto da Cruz Vermelha. Numa primeira fase não foi fácil em termos de integração perante o tecido associativo, mas percebeu-se que a Cruz Vermelha, e foi aquilo sempre que eu lutei para que as pessoas entendessem, que a Cruz Vermelha basicamente faz um trabalho social. Hoje em dia, a Cruz Vermelha ainda não tem um ano de existência com sede própria, portanto, vai fazer no próximo dia 10 de junho um ano que a Cruz Vermelha foi inaugurada com sede própria e nós já temos um orgulho de dizer, já ganhamos alguns projetos a nível nacional, de âmbito social, já conseguimos e apoiamos diariamente a nível do espaço do Conselho. Apoiamos mais de 100 famílias na área alimentar, mais de 100 famílias, e apoiamos cerca de 76 bebés. Nós temos o projeto Bebé Feliz, que ganhamos a nível nacional, o projeto Bebé Feliz, através de uma instituição, de uma superfície comercial conhecida e que patrocina parte desse projeto. E esse projeto Bebé Feliz já apoia cerca de 80 bebés do Conselho de Gondomar. E apoiamos não só a nível alimentar, também a nível alimentar específico, porque há certas papas de determinados bebés que têm alguns problemas específicos e que não são fáceis de adquirir pelas famílias, mas também apoiamos a nível dos brinquedos, das roupas e também da formação dos pais. A formação parental é ministrada na Cruz Vermelha para que os pais, muitos deles jovens e muitos deles também com problemas sociais gravíssimos e até problemas de desemprego, possam receber formação adequada para aquilo que é a parentalidade hoje em dia e para aquilo que é a necessidade que têm de ter e de responder ao crescimento dos seus próprios filhos e ao crescimento dos bebés. E não só isto, nós também fazemos apoio humanitário. Recentemente esteve cá o Sr. Secretário de Estado. Também tivemos a visita. Para um projeto que a Cruz Vermelha quer. Exatamente. Quer lançar nós, um projeto da política de apoio social. Sim, exatamente, de integração. Exatamente, de integração e de cidadania. Nós, nessa sequência daquilo que tem sido as políticas em menos de um ano, diga-se, e volto a frisar, seguidas pela delegação da Mata Cruz Vermelha, fomos também reconhecidos a nível nacional e tivemos o prémio, que foi a visita da Secretária de Estado, Catarina Marcelino, da Cidadania e da Igualdade,
que veio visitar as nossas instalações e nós temos pensado para as instalações da Cruz Vermelha. Temos já uma tipologia T3 quase finalizada para apoio de emergência social, para casos de vítimas de violência doméstica, casos de vítimas de algum tipo de evento social que seja necessário ter uma emergência e seja necessário acudir de imediato, mas também temos um projeto ambicioso de criação de casas-abrigo, de criação de tudo que é apoio a famílias carenciadas na base social. E também temos um projeto muito ambicioso, que é a criação, e aí temos uma parceria com a Universidade de Fernando Pessoa, com o Hospital Escola Dona Mar e com a Tomar Dona Mar, que é a criação de uma unidade de cuidados paliativos nas instalações de uma antiga escola primária, para podermos dar resposta a uma área que não tem respostas suficientes, que são os cuidados paliativos a nível nacional, e que a rede pede com muito afinco que seja criada essa resposta. Mas aí já estamos a falar de um investimento. Mais uma vez, está à espera da abertura da candidatura, para ser possível candidatar-se ao Quadro 20, ao Norte 2020, ou ao Portugal 2020, mas aqui, mas este designado por Norte 2020, porque está aqui na Zona Norte, e portanto, nós estamos empinhadíssimos a nível da Cruz Vermelha a que esta instituição possa ser uma mais-valia, que já o é, a nível social, integrada na rede social de Gondomar, integrada na Comissão Social de Freguesia de Baguinhonte, porque é onde está sediada a Cruz Vermelha atualmente, mas também temos um olho num centro de infância que existe em Valbom, que é da Cruz Vermelha, mas atualmente está a ser gerido pela Delegação do Porto, porque não havia delegação em Gondomar, e que a própria Cruz Vermelha Nacional, em conversas que temos tido, se calhar vai passar para a Delegação de Gondomar, porque tem reconhecido o nosso trabalho, quer no terreno, mas também o nosso trabalho a nível de projetos e o nosso trabalho de campo social. Abandonemos a política social sem sair da política social, porque vamos agora noutras áreas mais diretamente ligadas à Junta de Freguesia. Estou a falar particularmente de um projeto que tem anos, tem 10 anos, pelo menos, que me lembro, que é o projeto do Centro de Saúde, que finalmente parece que vai conhecer a luz do dia, não é? Sim. Aliás, já está traçado. Sim, é curioso porque a semana passada, a sexta-feira 13 de maio de 2016, ficou marcada pela notícia de o arranque do Centro de Saúde, da publicação da última portaria que faltava para se iniciar a construção do Centro de Saúde. Posso dizer que agora podemos iniciar a construção do Centro de Saúde. Está tudo prontinho para dar o arranque a esta obra e eu creio que a primeira pedra ainda será lançada no mês de junho. Creio eu, temos urgência que ela seja lançada. E este... É para nos perder a oportunidade. Não se vai perder a oportunidade porque o nosso Ministro da Saúde está a par disto. O nosso Primeiro-Ministro sabe que existe uma necessidade em Baguinhonte do Centro de Saúde e também aquele que é o Secretário de Estado atual da Saúde, e que há uns anos atrás era ele, o Presidente da ARS, Fernando Araújo, sabe que este Centro de Saúde é uma urgência. E é curioso que nós estivemos juntos há uns tempos atrás na inauguração do CMIN, do Centro Materno Infantil, não do CMIN, mas da reestruturação da antiga maternidade juvenil, com visita ao CMIN, e eu quando falei ao seu Primeiro-Ministro numa base informal, que agora tínhamos que dar um arranque no Centro de Saúde, e ele me disse, isso aí é com o Ministro da Saúde, e depois o próprio Dr. Alberto Campos Fernandes disse, está aqui a muleta que lhe pode responder a isso, que era exatamente o que já está o Fernando Araújo, e o Fernando Araújo apenas disse, calma, o Centro de Saúde é já a seguir, e foi, passado 3 semanas, veio aí a notícia que nos faltava. Já tive a oportunidade de estar e falar com um dos pais do Centro de Saúde de Baguinhonte, que é Manuel Pizarro, que na altura foi Secretário de Estado da Saúde, e ele foi um grande impulsionador e que deu-me força àquilo que foi a voz da Junta de Freguesia de Baguinhonte na altura, contra tudo e contra todos. E ele, a nível governamental, várias vezes reunimos. E sempre foi um homem visionário que viu a necessidade do Centro de ser construído em Baguinhonte. E já falei com ele, ele próprio também, muito orgulhoso de que o Centro de Saúde vai arrancar muito brevemente. Também já comuniquei e já tive a comunicação oficial diretamente com o Presidente da ARS, Dr. Pimenta Marinho, e Pimenta Marinho, que um dia deste dia irá visitar o local,
E na próxima semana irei estar também com o Dr. Carlos Nunes, o presidente do ACES Gondomar, também que iremos visitar o local, eu já conheço bem, mas iremos falar sobre as dinâmicas de agora do início da obra. É uma luta, como disse muito bem, e sabe perfeitamente, eu na junta e aqui o Joaquim Figueiredo na Assembleia de Freguesia, sabe perfeitamente a luta que foi imprimida desde 2005, em que se dizia que estava tudo tratado e afinal não havia papéis, não havia nada tratado, e a partir de 2005 criou-se aqui um trilho, digamos, dirigido a uma só objetiva, que era a criação. 2006 foi de facto o ano. Sim, 2006 começou a fazer foi, mesmo. Foi muito bom, porque em 2006 tivemos, inclusive, uma cerimónia pública, onde Joaquim Figueiredo foi um dos presentes e um dos dinamizadores dessa ação, num célebre jantar, no Rotary Club do Mar, em que de um lado sentámos, ou sentou o Rotary, sentou o presidente da Câmara da altura, Major Valente Loureiro, e na outra ponta estava o secretário de Estado da Saúde, o Dr. Manuel Pizarro, e em que pelo meio surgiu um projeto do presidente da Junta de Baguinho do Monte, em que o presidente da Câmara na altura, para não dizer que não, disse, é pá, é mesmo isto, pá, vamos já avançar no centro de saúde. E a partir daí, com esse ato público de reconhecimento da necessidade da construção do centro de saúde, implementámos um ritmo que foi o ritmo que não teve retrocesso e que agora vai finalmente estar focalizado e vai terminar com o início da construção da obra. Eu quero aqui só ressalvar uma única situação relativamente ao centro de saúde, é que há muita gente envolvida nesta grande obra, mas quero fazer aqui uma ressalva só, porque nem tudo ficou facilidades, antes pelo contrário, são 10 anos de luta, mais 10 anos de luta. Eu só quero aqui fazer uma ressalva e um grande lamento. É que os últimos 4 anos, exceto estes 6 meses, em que o atual governo está em gestão de governação, foram 4 anos em que, até por comunicação à Junta de Freguesia, o projeto ficou congelado. Mas ficou congelado porque as pessoas quiseram congelar o projeto. Estava tudo estipulado, estava tudo preparado, estava tudo pronto para começar a construção do Centro de Saúde. Havia dinheiro, inclusive. Foi desviado. E foi triste saber que houve um governo que durante 4 anos congelou aquilo que são obras fundamentais para as populações, e principalmente aquilo que são obras que dinamizam depois o tecido económico do próprio local onde é construída a obra. Portanto, eu tenho que aqui dizer e reconhecer publicamente a parte negativa do anterior governo que congelou esta obra durante 4 anos. Até porque o anterior centro de saúde onde a população de Baguinho do Monte estava a ser atendida é fora da freguesia de Baguinho do Monte. Não tem condições. Não tem condições. A nível da solidariedade não tem. Não tem condições. E o centro de saúde de Baguinho do Monte tem outra particularidade positiva. É que depois está construída a obra, depois está construído o edifício, todo o pessoal administrativo, técnico e médico já tem e auxiliar, estrutura, já existe, e é só retirá-lo de uma estrutura que já existe, de um edifício que não tem condições, e colocá-lo em edifício novo. Portanto, não há nenhuma perda nessa área, não vamos ter que honorar o peso da função pública contratando mais técnicos ou mais auxiliares. Baguinho do Monte está de parabéns porque vai ter o seu centro de saúde tão aclamado. Estamos todos de parabéns, a Câmara também está de parabéns, a Junta Freguesia está de parabéns, principalmente estão de parabéns aqueles que acreditaram sempre nesta obra e aqueles que fizeram com que a obra fosse possível. De facto, é que o Nuno falou bem da disponibilidade imediata da Câmara, ainda no governo do Valentim Loureiro, em disponibilizar logo o terreno para se instalar o centro. Logo. Mas foi quase. Mas foi uma história de ficar molesto. Mas isso claro, foi mais claro. Aquelas particularidades. Mas ajudou. Ajudou e fez a aquisição do terreno, onde se vai construir o centro de saúde. Onde é curioso, primeiro se fala de um centro de saúde, faz-se um centro escolar no terreno para o centro de saúde, e o centro de saúde só passado 5 anos é que vai ser construído. Já que o centro escolar foi feito e construído, já que os meninos lá a ter aulas. E bem, ainda bem. Há 3 anos a Câmara Municipal mudou de dono, digamos assim, e hoje temos um município com uma governação do Marco Martins, anterior presidente da Junta de Freguesia de Rio Tinto, e que tem procurado alterar um pouco as políticas que vinham sendo seguidas no passado. Hoje o Baguinho do Monte, eu falo do Baguinho do Monte porque é aquela que melhor conheço e também por algumas outras obras que eu tenho visto ao longo do concelho, parece-me que é uma aposta hoje
em melhorar as acessibilidades, nomeadamente nas pavimentações dos espaços públicos. Sim, sim. O que é que é, pensas disto? Está, digamos, a ser feita a justiça agora, ao fim dos anos todos, à freguesia de Monte. Ficou esquecida e não teve o investimento que devia ter tido ao longo destes vários anos. Agora, também é mais fácil, e aqui tenho que puxar a brasa à sardinha da Junta de Freguesia, obviamente. Também é mais fácil para uma Câmara Municipal perceber que a Junta de Freguesia tem todo o terreno preparado, nomeadamente a nível de alargamentos das vias e a nível de negociações com os donos de terrenos para fazer com que as vias possam ter uma, digamos, um perfil outra mais dimensão, adequado, não é? Para a mobilidade que é necessária hoje em dia. E esse trabalho que a Junta de Freguesia de Raguinho-Monte fez ao longo dos anos também facilita depois a própria adjudicação das obras. Mas era uma necessidade, obviamente, imediata que nós já vimos. Hoje ainda não precisa de uma freguesia antiga. Tem ainda muitas ruas estreitas, não é? Quer dizer que... Nós somos uma freguesia recente, embora com uma malha antiga. Digamos assim. Porque nós... Pode ser mais sim, assertivo, sim, na maneira de dizer as coisas. Mas não é? É óbvio, eu entendi, acho que as pessoas entenderam lá em casa o que se queria dizer, mas a base estrutural do Raguinho-Monte também alterou, mas ainda temos núcleos, digamos, históricos, zonas muito consolidadas, e que são zonas muito antigas, em que as acessibilidades eram as acessibilidades necessárias há 100 anos é? Atrás, exatamente, portanto não havia a necessidade das acessibilidades. E agora é preciso alargar, quer dizer, é preciso ter horizontes, que é aquilo que falhou no passado. E o que mais é curioso que alguém na Câmara me chama o Presidente demolidor por causa disso, porque vamos demolir e já está o acordo feito para demolir, seja uma casa, seja uma rua, seja um muro, portanto... E aí eu tenho que agradecer muito à população do Raguinho-Monte, que tem apostado muito na qualificação, na qualificação e na nossa palavra, porque há uma coisa que é fundamental para mim, é quando nós nos comprometemos com uma obra, fazer uma determinada dimensão de muro, uma altura de muro, com um material assim, um assado, nós temos que cumprir, cumprimos escrupulosamente, assim, para que ninguém possa dizer que aquilo ficou estipulado com as juntas de freguesia e não foi cumprido. Honrar a palavra, para mim, é uma velha máxima que foi sempre... acima de tudo, aquilo que nós temos que dar como espelho e imagem da nossa governação. E é curioso que honrar a palavra também é aquilo que o António Costa faz como Primeiro-Ministro. A palavra dada é a palavra honrada e ainda bem. Também nessa área, mais uma vez agradecendo a todos os proprietários que têm acreditado em nós, nós também temos sentido da parte dos proprietários essa necessidade de contribuir para uma melhoria das acessibilidades em Baía de Monte. E portanto, os terrenos, não é? Sim, e portanto, o que nós temos feito é juntar estas necessidades e estas possibilidades que temos de fazer obras de grande dimensão, digamos, de pequena dimensão, mas de grande melhoria para a acessibilidade da junta da própria freguesia, e aí temos apresentado, e a Câmara tem sido capaz e suficientemente inteligente, capaz de apostar naquilo que são as necessidades das melhorias das acessibilidades em Raguinho-Monte, e ainda bem. E esta Câmara tem provado que não há necessidade de fazer megalomanias quando há pequenas obras que são necessárias e fundamentais para a população. E, por exemplo, eu dou um caso. A Junta de Freguesia, eu próprio, pela minha mão, em 2006, fiz o desenho de uma rotunda na Estrada Nacional número 15, a chamada Rotunda de Balfreios, que é o cruzamento da Estrada Nacional número 15, com a Rua de António Castro Melos, que atravessa a freguesia de ponta a ponta. E desde 2006 que eu luto para que seja construída uma rotunda, não porque eu gosto de rotundas, mas porque eu sempre senti, enquanto técnico, ali era fundamental para a fluidez do tráfego automóvel. Reduzir o tráfego. E então, principalmente em horas de ponta. E então, nunca consegui, da parte da Câmara, a não ser pelo próprio Presidente anterior, mas nunca consegui, dos outros responsáveis da Câmara, que houvesse realmente a concretização desta obra. E este Presidente de Câmara, acima de tudo, que é meu amigo e autarca, que foi de freguesia durante 8 anos em Rio Tinto, e que sabia desta minha luta e desta minha pretensão, e que sabia de todo o trabalho feito juntamente com o proprietário dos terrenos, juntamente com o desenho, tudo aquilo que estava estipulado já para ser concretizado este projeto, teve a sensibilidade para concretizar apenas o projeto, baseado naquilo que foi o trabalho da Junta de Freguesia ao longo destes anos. E, portanto, aqui está uma boa parceria possível entre a Câmara e a Junta de Freguesia numa melhoria imensa para a população, e não só para a população da freguesia. É também para a população que passa diariamente naquela rua, naquela estrada nacional. E, portanto, é consensual
que toda a gente reconhece que esta foi uma grande melhoria e uma aposta na mobilidade de toda a área envolvente àquela própria rotunda. A rotunda não é só um espaço arredondado onde ficam os carros, mas foi o espaço que nós conseguimos criar para dar maior fluidez ao tráfego. Oh, uma das coisas que eu vi sempre que tu estás apostado era na qualificação do polo desportivo. Polo desportivo do Caraças. Como é que podemos avançar? O que é que é possível? O que é que se pode fazer ali? Porque é ali uma infraestrutura que poderia ser melhorada para a população. Sim, e Barguim do Monte é daquelas freguesias que de facto tem sido muito esquecida e não tem tido, ou não tem espaço de públicos direcionados muito para a população. E, por exemplo, eu relembro que temos normalmente um torneio que tem sempre muita gente. E que de facto não reúne condições para a prática desportiva e para outras práticas de lazer, e que aquele espaço melhorado poderia se representar. Sim, nós temos mais que, acima de tudo, perceber o tecido empresarial, o tecido social e também o tecido do movimento associativo de uma determinada comunidade para depois fazer apostas em determinados projetos. E em Baguio do Monte facilmente percebe-se, que há uma forte implementação de modalidade desportiva, que é o futsal. Mas também atrás do futsal vêm outras modalidades, como o handball, o basquetebol e outras modalidades de pavilhão. Curiosamente, nós temos um clube de hockey patins e temos um clube de patinagem. No entanto, nós não temos... de handball. Sim, e nós não temos... Já foi. E no entanto, nós não temos uma infraestrutura capaz de ter capacidade de acolher um jogo, por exemplo, de hockey patins. De patinagem já se faz no pavilhão municipal, que está anexo à escola EB23. Mas para fazer um jogo de hockey patins não há, porque não temos tabelas apropriadas para isso. Ora, quando nós percebemos que há clubes que têm potencial, mas que não podem crescer porque não há infraestruturas de apoio, nós temos que perceber que temos que criar essas infraestruturas, porque senão esse tecido, digamos, do movimento associativo vai morrendo e vai declinando e vai decrescendo, e as pessoas começam a se interessar por outras modalidades. E é preciso diversificar também a oferta necessária no movimento associativo. Ora, quem vai lucrar com tudo isto é a própria comunidade, são os próprios jovens que têm a possibilidade de praticar várias modalidades, não só afuniladas para o futebol ou para o futsal. Mas há uma forte vertente do futsal em Baguio do Monte. E para o desportivo do Caraças, que é uma infraestrutura construída ainda no tempo do presidente Aníbal Lira, e depois foi melhorada com um investimento ali com os balneários. Ainda hoje tem o piso original, ou seja, a Junta de Freguesia já fez lá um arranjo do piso, já pintou o piso, digamos que suavizou dentro dos limites de investimento que nós podíamos fazer, aquele que é o piso abrasivo que está no polo esportivo, mas o piso ainda é o original. Então o que é que nós temos pensado para lá, para o polo esportivo? E lá está, é mais um projeto feito e idealizado pela minha mão e com a ajuda de vários colegas, mas é um projeto que nós temos já desde 2006, em que nós conseguimos conjugar o parque de lazer do polo esportivo com a parte esportiva, com o arranjo do piso, digamos, uma ocultação do piso capaz de acolher jogos de futsal e outras modalidades, com a cobertura desse espaço esportivo e também com a possibilidade de acolher umas hortas comunitárias que estão muito na moda, e nós desde 2006 temos o projeto pronto para ser colocado no terreno, com a ajuda da Lipor, criação de hortas comunitárias em Baguio do Monte. E depois há um outro espaço onde iríamos colocar um parque de lazer e geriátrico para as crianças e para os adultos. É óbvio que tudo isto precisa de um investimento, e nós desde 2006 que lutamos para que a Câmara do Mar, ou a Lipor, ou outra instituição possa ajudar a Junta de Freguesia e faça lá esse investimento necessário. Acontece que poderá ser que nós venhamos a ver a luz do dia, digamos, neste projeto, na concretização deste projeto, através de uma parceria com a Associação de Futebol do Porto, através de uma candidatura que se fez à Federação Portuguesa de Futebol e através de uma parceria que também temos com uma academia de arbitragem criada para toda a área norte de Portugal, na área do futsal, mas que está sediada em Baguio do Monte. E que nós, numa das salas do polo esportivo, cedemos a título gratuito para que façam lá a sua sede social. E esta academia já apresentou o projeto na Federação Portuguesa de Futebol, patrocinado pela Associação Futebol do Porto,
para o arranjo do piso e a cobertura do polo desportivo e o arranjo dos polos balneares. Pode ser que agora consigamos concretizar aquele velho sonho de pôr o polo desportivo ao serviço de todas as coletividades e de todas as modalidades, não só no verão, mas também no inverno. E pode ser que o ano 2016 seja também aí um ano excelente, com a concretização da obra e em 2017 estar ao serviço da população. Nuno Coelho, o nosso tempo está a avançar rapidamente para o fim. Ainda há tanto para falar. Eu queria agora, porque é uma questão que me interessa saber, não é que eu seja lutado nessas coisas, mas tu és, que as questões do urbanismo no concelho e, em particular, em Valinhomonte, com as alterações ao PDM que foram discutidos e aprovados recentemente. Como é que vês isso? E os privilégios do Porto, nomeadamente nas questões turísticas, também porque não tem oferta de camas ou de alojamento. Havendo já hoje projetos que possam ser simpáticos para o turismo, para atrair turismo, eu falo da Rota da Filigrana, falo da Rota da Gastronomia, do Salão, mas são muito localizados no tempo. Como é que vês estas questões ligadas a... Mas, por exemplo... Eu acho que nós em Gondomar temos de ter uma visão estratégica, não só do concelho, daquilo que nós podemos oferecer, daquilo que nós podemos potenciar e também daquilo que nós... até onde nós podemos chegar. E há uma coisa que eu acho que Gondomar não pode, é competir com o Porto. O Porto é a cidade âncora de atração dos turistas e nós temos é que complementar a oferta que o Porto não consegue dar. Era isso que eu estava a tentar dizer para o Porto. O que é que acontece? Nós temos que saber é complementar essa resposta que o Porto não conseguirá, com certeza, dar a todos os turistas que nos visitam. E conseguir integrar a Rota da Filigrana, por exemplo, que foi mencionada, numa das rotas de grande exploração da própria cidade do Porto, partindo, digamos, braços e tentáculos do próprio eixo em que esse eixo vai sempre à origem, que é a cidade do Porto. Agora, a nível do PDM, eu esperava muito mais do PDM. Eu acho que, e se calhar até vou ser um bocado indelicado relativamente a isto, os PDMs, quando foram pensados numa lógica positiva, numa lógica de organização do espaço, de, digamos, regrar toda a implementação de construção do espaço. Não só regulamentar, porque depois há uma regulamentação que vem a seguir, mas em termos de ornamentação, em termos de desenho espacial, o PDM foi sempre pensado como sendo o grande, digamos, a grande instrumento para organizar o espaço. Atualmente, os PDMs, acho eu que estorvam mais do que são positivos. E eu dou só este exemplo. Gondomar, até a sua fronteira e limite com o Valongo, permite construção em altura. Desde o limite de Gondomar para o Valongo, em que há esse limite feito por uma rua, um eixo de uma via, por exemplo, do outro lado passa a ser espaço reservado à agricultura, porque o PDM de Valongo assim o quer. Isto é uma avaliação. Sim. Ou seja, não há uma conjugação de os PDMs são feitos... Hoje em dia foram todos feitos e pensados, cada qual para a sua própria área geográfica. E não podia ser assim. Área metropolitana. E depois há outra coisa. Não pode haver uma fobia por tudo o que é verde e por tudo o que é tem musgo e que tem que ser valorizado como património. Nem toda a pedra velha é património. Nem todo o musgo é para preservar. Musgo, diga-se, não o musgo em si, porque o musgo até é uma planta que, digamos, é um arbustozinho que nós até temos que valorizar e é protegido, exatamente, é protegido. Mas quando eu digo o musgo, é no sentido de que nem toda a pedra que tem uma desvalorização temporal é, digamos, para ser valorizada a nível depois de património. O que é que acontece? O PDM está de tal maneira rígido, porque há necessidade de pôr espacinhos verdes nas plantas, até porque fica bem, e há necessidade de dizer que 30% do território é verde, e depois está com reserva aqui ou acolá. Depois há algumas avaliações, é que no meio daquelas espacinhos verdes há sempre uma casa, sempre alguém que lá já lá mora há 40 ou 50 anos, e depois fica com as mãos e os pés atados. Os técnicos que eles próprios aprovaram o PM também ficam com os mãos e os pés atados, porque não viram que estava lá dentro, estava naquele meiozinho uma casa. Porque depois ali naquele meio que é um espaço verde, não é possível regularizar e não é possível, digamos, legalizar aquela construção, que já lá existe desde sempre. Portanto, aqui eu acho que
a rigidez dos PDMs complica a vida do cidadão. E compete, acima de tudo, os PDMs, é o bom senso dos técnicos no urbanismo, e que nem sempre isto imperou, o bom senso dos técnicos no urbanismo de município em município para regrar o espaço. O problema é que a pessoa que está sempre subjacente a isso, olha, foi um prazer ter-te aqui, o nosso tempo está a chegar ao fim, portanto acabou agora o nosso tempo, até uma próxima. Muito obrigado. Agora são mais dois segundos.